Oi, gente, tudo bem? Pessoal, deixa eu mostrar para vocês quais os pul blancas assim que eu mais gosto, porque dessa vez eu consegui completar a coleção de pul blancas, como vocês viram. E da outra vez que eu completei a coleção do Faraway, eu vim com um vídeo qual era o melhor assim para mim, tá, gente? Não universalmente, para mim. E eu mostrei para vocês, eu sei que vocês gostaram do vídeo. Aí eu vim com essa proposta agora do pul blanca, tá, para vocês, que agora eu completei a coleção. Tô gravando aqui na sala, não sei se a imagem tá boa, mas é porque o resto da casa tá muito quente, tá mais difícil de gravar. Então, eu vou mostrar pra vocês rapidinho, só pra vocês terem ideia quais são. É o pul blanca tradicional, tá? Pul blanca noite. Pul blanca noite é assim, ó. Pul blanca charme. E esses três frascos, eles são de 100 ml. E tem os novos agora de o pul blanca energia e o pul blanca harmony, tá? Esses aqui são de 75 ml, são novos. Gente, eu vou começar com um que é o que eu menos gosto, mas eu gosto todos da linha, tá, gente? Porque se eu não gostasse do perfume, eu não ficaria com ele. Quando eu não gosto de um perfume, eu dou pra alguém, tá, gente? Eu não fico acumulando perfume que eu não gosto, não. Pode ser que eu fique com o perfume pra poder dar uma nova chance, mas se eu ver que eu não vou ficar com aquele perfume, eu dou pra alguém, tá bom? Ou então alguém aqui de casa tá usando, então por isso que tem. Então, eu vou começar mostrando pra vocês o pul blanca charme, que é assim, que seria o que eu menos gosto da coleção. Meu celular deu pra aparecer um negocinho aqui. É o que eu menos gosto da coleção. Porque assim que chegou, eu viciei nesse cheiro, tá? Viciei. Porque ele tem um cheirinho meio de roupa limpa, tem um cheirinho meio de amaciante. É bem aquele estilo de perfume assim, pra você ficar cheirando a coisa limpa mesmo. E como se fosse, eu não sei explicar, mas sabe aquele cheiro da maciante? Eu não sei se tem nota de lírio, tem um cheiro tipo de lírio, assim, coisas mais assim, tá, gente? Cheirinho muito gostoso, viciei, tanto que eu desci ele assim que chegou. Minha mãe também gostou desse perfume. Minha mãe não é muito de gostar de perfumes, vocês sabem. Então, quando ela gosta do perfume, é porque um perfume não incomodou ela mesmo. Então, pra pessoas que têm muita enxaqueca, coisa assim, esse daqui, ela acabou gostando. Porém, com o tempo, a gente acabou enjoando desse perfume, tanto eu quanto ela. Porém, como eu sei que o cheiro é muito, muito gostoso, aí eu quis deixar na coleção, porque eu, de vez em quando, eu ainda uso esse perfume. Se eu passar muito desse perfume, ele acaba me incomodando, porque esse perfume em mim, ele exala bem, tá, gente? Ele fica assim, aquela névoa do cheiro. Então, acaba que alguma nota dele me incomoda. É sempre assim, tem alguns florais que ou são frescos demais, ou que se você pesar na mão, ele vai incomodar. Esse daqui eu acho que é como se fosse, eu acho que se você passar muito, muito amaciante na roupa, o cheiro vai ficar, vai desagradar a pessoa. Então deve ser por causa disso, tá, gente? Mas ele é um cheiro muito gostoso. Pra quem gosta de cheiro de limpeza, cheiro de amaciante, vai gostar desse perfume aqui. O segundo, já vou colocar o Pul Blanca Energia, tá? Que eu gostei muito desse perfume, tá? Ele é um floralzão e tem aquela pegada docinha assim da laranja, como eu falei pra vocês. O cheiro dele é gostoso, porém tem algo também que me incomoda, mas eu acho que é por causa desse calor, tá, gente? Porque ele me lembrou perfume, algum perfume importado que eu já senti, como eu falei pra vocês, mas alguma nota dele me incomoda. É gostoso, é delicioso, vou continuar na coleção, mas eu tô falando nas ordens dos pul blancas, tá, gente? Não que eu não goste desse perfume, na ordem dos pul blancas, tá bom? Se alguém me perguntar o batom que eu tô usando, é o que eu mostrei no último vídeo, tá, gente? Eu tô gravando outro dia, mas eu usei o mesmo daquele último vídeo, que é o da Queen, porém não tem número, numeração. Porque eu sei que vocês ficam perguntando de novo. Aí, em terceiro lugar, né, de menor pra mais gostar, é o pul blanca tradicional, tá? Que esse daqui é um dos perfumes, assim, que eu não gostava, eu torci o nariz pra esse perfume. Não por ser Avon, porque eu nunca tive preconceito com a Avon, como eu falei pra vocês, eu gosto de cheiros, não de marca. Tá? É lógico que eu sei que a marca tem história e tudo, é muito bom mesmo. Tem umas que tá na cara, que a qualidade é bem melhor. Porém, esse daqui eu gosto bastante, tá, gente? Ele tem cheirinho. Tem um ICMA, daqueles ICMA, que eu vi que o cheiro é a mesma coisa. Eu não lembro qual que é agora, mas era o mesmo cheiro. E esse daqui é um cheirinho floral branco mesmo, tá? A Denise, do canal Denise Ferreira, até falou que era cheiro de gente assiada, cheiro de gente limpa. E realmente tem esse cheiro mesmo, porque é um floral branco. É coisa pura, né, gente? Não consegue sentir alguém assim que não se cuida com esse cheiro. Então, esse cheiro é mais para pessoas assim, é elegante, tudo. Ele não fixa tão bem assim, não é uma bomba, até porque a proposta dele não é esse, tá, gente? Mesmo se fosse perfume
importados, marca francesa, super caro, eu acho que não ia fixar muito bem por causa da proposta dele mesmo. Mas o floral dele branco é bem, bem gostoso. Eu sei que eu entendo quem não goste, ainda mais as meninas, a saída dele é bem alcoólica, tá, gente? Assim que sai assim, é bem alcoólica mesmo. Eu não sei se ele é colônia desodorante, tá? Ele sai assim bem alcoólico e depois dá aquela cheira assim de floral branca. Eu lembro que eu tenho uma tia que sempre usou esse perfume e eu lembro que eu não gostava do Pour Blanc, mas toda vez que ela chegava aqui em casa, eu lembro que eu gostava do cheiro dela, que era aquele floral branco mesmo e tudo. Então, para meninas muito novas, por mais que tenha cheiro de limpeza, mas ele tem aquela pegada de floral branco que às vezes a pessoa remete pro antigo. Então, meninas muito novas, às vezes não vai gostar, né, gente? Eu tenho 23 anos e gostei bastante desse perfume. Por isso que eu falo, gente, vamos tentar dar uma chance pros perfumes, porque são perfumes que eu não gostava e hoje em dia eu gosto. Faraway também era perfume que eu não gostava, tá, gente? Gostava no início, depois não gostei e agora eu gosto de novo. Então, eu acho que vale a pena. Agora é uma briga em quem que tá em primeiro lugar. Que como vocês sabem, quem me acompanha aqui um tempo no YouTube, o Pour Blanc à Noite é o meu preferido de cheiro, de tudo. Ele é o que mais fixa de todos a coleção da Pour Blanc, ele é o que mais fixa, porque ele tem aquela notinha talcada e tudo. Porém, de cheiro de todos, eu não sei se é porque verão, eu gostei muito do Harmony. Tá? Então esses dois aqui vão ficar na mesma, mas eu vou explicar o porquê. Esse daqui de cheiro, com certeza seria o meu número um. Mas como ele não fixa bem, você sabe que ele evapora, se ele some na pele depois de um tempo, então tem que ficar replicando. Ó, como vocês podem ver, eu não tô passando, usando perfume só pra usar, não, tá, gente? Pra secar, não. É porque eu tô usando mesmo por causa do calor. E eu uso perfumes, como eu falei, eu não quero só acumular. Eu encomendei mais perfumes para chegar, mais um perfume para chegar. Vou comprar outro também. Mas quando eu compro, eu gosto que saia algum da coleção, porque já não tá tendo mais espaço no meu guarda-roupa, nas coisas. Então eu não quero ficar só acumulando, porque eu acho muito bonito os frascos, mas eu não quero fazer coleção. Eu quero ter a sensação de usar o perfume mesmo, tá? E esse daqui de cheiro, então, é o que eu mais gosto de todos, como eu falei. Ele tem o um cheiro, assim, de coisa tranquila. Ele tem cheiro de. Mesmo quem detesta floral, muito provavelmente não vai achar ruim esse perfume. Pelo menos pode não querer usar, mas não incomodar com esse perfume, não vai, com certeza. Eu uso ele para trabalhar, uso ele para sair. Fui na sorveteria com ele. Fui elogiada, tá, gente? Mesmo não fixando muito bem, mas acaba que a pessoa sente o cheiro em você. Eu não sei se é porque fica na roupa, no cabelo, que é uma boa estratégia para quando o perfume não fixa muito bem. Eu passo ele tanto na pele e passo no cabelo, passo na roupa também, porque costumo fixar um pouquinho melhor, tá, gente? Toma uma dica pra vocês de perfume que não fixa muito bem. Então, como eu falei, pelo cheiro, compensa comprar esse perfume, porém não fixa muito bem. Então, vocês têm que relevar isso, tá bom? E de gostar mesmo do cheiro, de fixar melhor, é o Pour Blanc à Noite. Esse daqui ganhou. Aí, você me deixa cair. Esse aqui ganhou porque nenhum cheiro dele me incomoda. Nenhum, nenhum. Eu posso passar 20 borrifadas de perfume, que esse perfume não me incomoda, o cheiro dele é delicioso. Esse daqui eu amo, acho sofisticado, acho sim que parece perfume importado, francês, tudo, por causa dessa nota floral, essa nota meio atalcadinha e tudo. Não é atalcado super, super vintage, mas ele tem uma coisa atalcada. Porém, muita gente já comentou aqui no canal, e eu reparei isso, se passar muito esse perfume vai te incomodar. Tanto quando, é a mesma sensação do Faraway Gold, quando você passa muito. Eu já tinha sentido isso antes, mas eu não falei pra vocês na época porque eu achava que era coisa da minha cabeça. Mas depois eu vi várias pessoas comentando no comentário que quando passa muito desse perfume parece que a garganta seca um pouquinho. É como se estivesse talco na garganta da gente. O Faraway Gold. E me relataram que esse Pour Blanc à Noite também sente isso. E eu acabei sentindo isso também, tá, gente? Quando eu passo demais, tô falando muitas, 10 borrifadas, 15 borrifadas, 20 borrifadas. Eu acabo tendo essa coisa assim na garganta. Porém, se você saber dosar, mais que você tenha que reaplicar depois, mas se você souber dosar, passar umas 4, 6 borrifadas, depois de algumas horas você passa mais, você vai sentir o cheiro. Gente, esse perfume é muito gostoso. Não tenha preconceito com esses perfumes. Teste pra você ver. É lógico que, como eu falei, se você é mais do perfume doce e tudo, às vezes você não vai gostar. Mas se você gosta de perfume sofisticado, perfume floral, perfume chique, você vai gostar desse perfume, tá? Ele não é um perfume bomba pra durar o dia todo. Mas é um perfume bem, bem gostoso que eu acho, sim, muito bacana ter na coleção. Eu acho que da linha Pour Blanc, eu acredito que é bom conhecer todos, tá, gente? Os que mais se aproximam do tradicional são o. Na verdade, esses dois não parecem, tá? Esse é o tradicional e o Noite. Eu não acho que ele se parece, porque esse é bem florazão branco. Esse daqui é mais requintado com
O talc rio, mas dá pra ver que é da linha Pour Blanc, porque Pour Blanc é essa coisa assim mais floral, mais limpa, mais elegante. Harmony também eu acho que não tem nada a ver com o tradicional, tá, gente? Tem floral e tudo, mas parece que cada um tem um tipo de flor. O tradicional é floralzão branco mesmo. Se você ama floral branco, você vai gostar do Pour Blanc tradicional com certeza. O Energy, como falei, ele é floral, mas com adocicado. Se você quer o floral mais adocicado de todos, eu acho que é esse daqui. Pour Blanc é energia. E se você quer um cheiro de roupa limpa, ele não é cheiro, tipo assim, igual eu falei, o Pour Blanc tradicional é um floral branco, então já remete a uma coisa limpa. Mas se você quer uma coisa limpa, limpa mesmo, sem assim, cheiro de amaciante, cheiro às vezes até que quando passa esse perfume, a pessoa acha que você tá com a roupa limpa e não passando perfume, então esse daqui, o Pour Blanc Charme, tá, gente? Então eu adorei ter a coleção completa da Avon, do Pour Blanc da Avon, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. E como eu vi que vocês gostaram, que eu mostrei todos os faróis e falei depois que eu gostava, e agora eu mostrei todos os Pour Blancs, se eu completar a coleção de algum outros perfumes, assim, os flankers dele todo, eu posso gravar pra vocês também, se vocês quiserem, tá bom? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Me digam aí nos comentários quais são os preferidos da linha Pour Blanc da Avon, se você conhece todos, se você tem todos, se você tem só um, se você não tem, se você tem curiosidade, se você não gostou também, tá bom? Pode deixar aí pra mim nos comentários. Me sigam lá no Instagram, Jaque Santos, com dois S no final, porque pra gente ficar mais próximo e tudo, e lá a gente tá até mais do que aqui no YouTube, mais adiantado. Mas eu agradeço a todo mundo que tá se inscrevendo aqui no canal, que tá me seguindo lá no Instagram, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!